A paz e a graça do Senhor Jesus. Amém, irmãos? No dia 7 e 8 de setembro próximo, nós teremos a nossa Conferência dos Empreendedores. Somente para aqueles que são empreendedores. E você sabe que todo filho de Deus é empreendedor. Então você faz parte dessa conferência. Eu espero que você possa estar ali para aprender a avançar mais ainda, a conquistar mais ainda, tanto na sua vida profissional quanto nos seus negócios. Vai ser uma bênção. Te aguardo ali. Vamos estar ministrando da parte de Deus coisas preciosas para a sua vida e para a sua vida de prosperidade. Amém, irmãos? Conto com você. Até lá. A gente segue o Videira News com a imersão de liderança da Videira São Norberto, com a participação de 90 pessoas sob a supervisão do pastor Renato Silva, momento em que foi apresentado o projeto Kairós, tempo certo, lugar certo. Na Videira Lapa, 52 crianças participaram de mais um Impacto Kids. Marco muito importante para nós, comemorado em 2018. Os 30 anos de ministério dos pastores Aloysio e Marcelo, precursores da Videira. A gênese da Igreja Videira começou muito antes do seu registro em 1999. Teve seu início no tremendo mover do Espírito Santo, experimentado de 1984 a 1993. Nutrido, liderado e inspirado pelos pastores Marcelo Almeida e Aloysio Silva. A Videira não surge do vácuo, do nada, mas tem uma linda trajetória de influências, frutos e experiências dessa rica e maravilhosa história. A paz é a graça do Senhor Jesus, amém, irmãos? Você é sacerdote, você sabe disso, a obra do Calvário produziu isso em você, te tornou um filho sacerdote do Deus Altíssimo. Mas é importante saber o que isso significa. Filho significa que você desfruta do Pai. Filho significa que você tem intimidade. Filho significa que você vive a mesma vida que Deus vive. Significa que você tem o mesmo DNA do Senhor. Significa que você tem acesso a toda a herança de Deus. Isso é filho. Você desfruta, você tem intimidade, você tem acesso a Deus a qualquer hora, em qualquer momento, em qualquer lugar. Por quê? Você é filho. Depois nós vamos falar sobre o sacerdócio. Agora, em todos os programas, haverá o quadro Ouvinte da Vinha. Cada apresentador vai ligar para alguns irmãos para conversar ao vivo. O objetivo é que você testemunhe na rádio. Por exemplo, na terça-feira, estarei eu lá no Café da Vinha e aí eu vou dizer assim: agora eu vou ligar para Amanda do Tatuapé e conversar com ela sobre o assunto de hoje. Oi, Amanda, boa noite! E assim será no Devocional, no Usina, no Blitz e no Casais Radicais. Todo mundo participando da programação, com a ajuda, é claro, da liderança de cada igreja. Vai ser muito gostoso. Ouvinte da Vinha, a partir desta semana. Até lá! Você sabe que nós temos uma rádio? É a Rádio Vinho SP. Você tem acesso a ela através do seu celular. E o que, que é que essa rádio faz? Essa rádio você tem momento de devocional, você ouve músicas, você ouve uma palavra de Deus, você tira dúvidas, ou seja, essa rádio foi feita para te edificar. E o que, que é que está acontecendo nesses dias? Nós mudamos o aplicativo. E é importante que para você continue ouvindo e sendo edificado, você baixa no seu celular o novo aplicativo. E eu queria que você fizesse isso agora, porque isso é para a sua edificação, isso é para a edificação das pessoas que você conhece. Então, se você baixar ele agora, é muito simples, é muito rápido, não vai te custar nada e você vai ser tremendamente abençoado e vai poder depois mostrar isso para outras pessoas e falar para eles fazerem aquilo que eu estou falando para você fazer. Então, eu quero te dar um tempo agora. Aplicativo da rádio agora e seja muitíssimo abençoado e edificado. Amém, irmãos? E se você
você quiser anunciar na Rádio Vinha SP, no Videira News ou no site da rádio, entre em contato com a Franciele Vidal pelo e-mail radiovinhasp@gmail.com. E o Videira News termina aqui. Lembrando que dia 10 de setembro, após o feriado, começa o nosso jejum de 21 dias. Prepare-se, porque será glorioso. Tchau, tchau.